plateia linda, que prazer dividir essa história com uma plateia tão talentosa, tão competente. Muito obrigada. Uma história de uma mulher única, plural, que levou o nosso nome para todos os cantos do mundo. Uma mulher espetacular que viveu 86 anos e só uma brasileira para aguentar tudo que ela aguentou. Eu queria pedir permissão a vocês para a gente homenagear os verdadeiros responsáveis por esse espetáculo, por todos os grandes espetáculos que vocês veem em São Paulo e em todo o Brasil. São os nossos patrocinadores. Sem eles, isso jamais aconteceria. Nós não teríamos esses cenários, esses figurinos, essas 90 pessoas empregadas com a ajuda da Lei Rouanet. Porque vocês não têm obrigação nenhuma de saber como isso funciona. O governo, então, dá às empresas que têm interesse em patrocinar e se juntar ao nome de algum artista ou de algum projeto artístico, e dá, então, a isenção de até 4% do imposto. E esses até 4% o patrocinador distribui para vários projetos teatrais, audiovisuais, ligados à cultura e à arte. Portanto, não é dinheiro público, é dinheiro reempregado. É dinheiro recolocado na cultura, porque um país sem cultura é um país sem identidade. Portanto, a todos que defendem a cultura, vocês são o Brasil. Obrigada! Importante de todos, Grupo Santander, EMS, Santander, Cristália, Comgás, Hyundai Financiamentos, Cacau Show, CSN. Obrigada, São Paulo!